Aí. Certeza, meu Deus. No lado do cara do tanque aqui, ó. Tá bem que é arla. Aí. Aí, situação. Ó. Um, dois, três, quatro caminhões. Engavetado. Cinco. Aqui pra nós acelerar. Aí. Misericórdia. Aqui tem um radar ali, né? É certo aqui, 48, caminhãozinho aqui meio que se assustou, parou. E o resto aqui foi engavetando tudo. É, mas eu não teve vítima fatal. Ninguém se machucou, tá tudo beleza.